Ignition sequence start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sim, mas nos divertimos. É uma nova forma de jogar futebol. É um futebol onde o goleiro faz gol. Interessante. É sim. Sugimori! Endo! Tomara que a gente jogue de novo. E aí, o que você acha? Fechado, uma ótima ideia. Até a próxima!